Oh my god. So amazing. Move, Tana, move. Eu fiz cama assala, lá molmole, cama lá molmole. Vou ver. Shiloh. Pois caiu assim de lenha, né? E nem boa, foi meio uma.
they think of my mom when you think of her. Você aqui, ó. Então, volta a fala aqui, viu? Passa a feijão com a mão, pra não almoçar.